Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no canal Joga Joga, comigo, Léo Almeida. E hoje estaremos dando início a mais um vídeo explicativo do PET 3 de Educação Física, semana 2 do oitavo ano do ensino fundamental. Mas antes de irmos para o vídeo, gostaria de deixar aquele pedido: se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, compartilhe nosso vídeo e, se gostarem, meta o dedo nesse like. No final, vocês podem deixar seus comentários se gostaram do vídeo, o que estão achando, pode deixar opiniões, sugestões e se tiver alguma dúvida, tá, pode deixar sua pergunta para a gente estar interagindo aqui. Vamos para o vídeo então? Roda a vinheta! Então, pessoal, chegamos aqui na semana 2 do PET 3 de Educação Física do oitavo ano, onde vocês vão estar estudando essa semana esportes, tá? Unidade temática esporte, objeto de conhecimento que vocês vão estar estudando aí essa semana, esportes de rede e parede, tais como voleibol, tênis, badminton, peteca, squash, entre outros. Bom, nós vamos saltar esse quadro aqui para não ficar muito longo o vídeo. Aí um recadinho para vocês aqui sobre o que vocês vão estar estudando realmente essa semana. Caros estudantes, essa semana teremos mais atividades e com grandes expectativas iniciaremos com a peteca. Aqui nós temos um quadrinho, onde tem três crianças jogando a peteca. Temos um texto aqui que vai falar para vocês sobre a origem, as características, a semelhança da peteca. A peteca, ela também é um esporte de rede, como também é o badminton e é o voleibol. Ela tem a quadra dividido com a rede. Tem seu tamanho específico, é claro, não é o mesmo tamanho da quadra de vôlei, tá? Mas com características um pouco parecidas em relação às pontuações. Falamos aqui um pouco do texto que fala sobre a origem. Acredito que todos vocês saibam que a peteca é de origem indígena, né? Aqui em Minas Gerais, então nosso estado é o estado que se deu a origem à peteca. Temos um pouco mais aqui sobre a história da peteca, onde vocês vão estar fazendo essa leitura aqui, tá? Para ajudar mais no conhecimento do jogo aí. Temos aqui a figura da quadra de peteca. Em relação à quadra, vou falar um pouco sobre a dimensão. Vocês vão ver isso aí no vídeo, mas eu estou citando aqui para estar ajudando um pouco mais. Nós podemos jogar peteca individual, no simples, que é um contra um, ou em duplas. Na quadra um contra um, a quadra deve ter 15 metros de comprimento por 5,5 de largura, tá? Com a rede dividindo a quadra aí, e ficando 7,5 cada lado. No caso dos jogos em dupla, a quadra mantém o seu comprimento de 15 metros, mas aumenta a sua largura de 5,5 para 7,5 metros. Isso para os jogos em dupla. Temos aqui uma figura do lado de uma peteca. Aqui, falar um pouco das regras, tá? E a altura da rede, as categorias masculino e feminino, vocês vão estar fazendo a leitura aí. E aqui também falando um pouco como funciona as regras da peteca. É bom lembrar, por que é parecido com o vôlei? Porque tem uma rede no meio, porque quando você vai sacar, você tem que estar atrás da linha de fundo. Se você sacar do lado de fora da quadra, é ponto para o adversário. Então são muitas coisas parecidas com o vôlei. Você não pode estar dando uma carregada na peteca, apesar que na peteca tem uma carregadinha que aceita, que no vôlei não aceita nada, mas tem algumas semelhanças sim da peteca e do voleibol. Temos aqui uma quadrinha mostrando para você sobre o jogo. Olha que interessante, né? De um lado da quadra tem um cadeirante que está fazendo parte do joguinho aí. Ou seja, é um jogo que dá para trabalharmos a inclusão também. Aqui continuando o texto falando sobre a peteca, vocês têm que fazer a leitura para vocês terem o conhecimento melhor, para depois vocês estarem resolvendo as atividades. Vamos aqui para as atividades. Você já praticou esse esporte? Que esporte que nós estamos falando? Peteca, pessoal. Vocês já praticaram a peteca?
Agora que você já conhece um pouco mais sobre o esporte, escreva em seu caderno o que aprendeu sobre o jogo de peteca que você ainda não sabia. Então vocês vão descrever aqui o que que vocês não sabiam. Ou o que vocês aprenderam que vocês não sabiam. Descreva aqui após a leitura das regras e a origem que você acabou de ler. Temos aqui, vamos praticar? Aqui está ensinando como vocês fazerem uma peteca, tá? Uma peteca bem simples aí que você vai fazer com folhas de jornal. Caso vocês tenham dificuldade, muita gente hoje não tem jornal em casa, procure aqui no YouTube, tá? Tem outras formas de você estar fazendo, confeccionando essa peteca aí para você estar resolvendo essa atividade. Mas você também pode substituir as folhas de jornal, caso não tenha aí, e eu acredito que muitos não vão ter, vocês podem estar tirando folha do caderno, folha velha aí, revista, e estar confeccionando a peteca. Número 2. Agora que você já está com sua peteca pronta, chame alguém da sua casa para exercitar e praticar o esporte. Veja um lugar em sua casa para jogar e, se possível, delimite o espaço da quadra. Para separar a quadra, você poderá utilizar um barbante, corda ou outro material que estiver em casa. Então você vai chamar alguém aí da sua casa, pessoal. Vamos marcar fazer uma quadrinha aí no quintal, na frente ou no fundo da sua casa. Tente amarrar um barbante para fazer essa divisão da quadra, tá? É o que vai delimitar os dois lados da quadra. E vamos começar a jogar, lembrando que a peteca tem que passar sempre por cima do barbante e cair dentro da quadra do adversário, né, pessoal? É só seguir as regrinhas que está lá em cima. 3. Escreva em seu caderno sobre sua prática, sentimentos, expectativas e dificuldades. Você precisou adaptar as regras? Se sim, escreva em seu caderno como foram as regras que você utilizou ou recriou. Então você vai descrever aqui seus sentimentos, o que você achou, como você se sentiu, você gostou ou não, sentiu dificuldades. Qual era a expectativa sua? É de que fosse melhor ou era uma expectativa ruim e acabou gostando? Que dificuldades você encontrou ou você não encontrou dificuldade nenhuma? Talvez você não tenha encontrado dificuldade em jogar, mas encontrou dificuldade em confeccionar a peteca ou vice-versa. Então você vai descrever aqui. Em relação às regras, você precisou adaptar alguma regra aí? Talvez devido à peteca que você confeccionou ou ao espaço que você tinha na sua casa, talvez você tenha mudado a regra. Por exemplo, tamanho da quadra. A quadra ela teria que ser 15 por 5,5. Talvez na sua casa não tenha esse espaço. Então você vai colocar aí que você precisou adaptar, né, essa regra. E você vai descrever o que você mudou, tá? Descreva aí a regra que você teve que alterar. Bom, pessoal, é só isso. Essa semana é bem tranquila para vocês, viu? Tá trabalhando aí com a peteca. Muito bom, espero que vocês tenham gostado. Se tiverem dúvidas, deixem aí nos comentários, interajam aí com a gente. Isso ajuda bastante o canal. E se gostarem também, mete o dedo nesse like aí, tá? É sempre bom e ajuda o canal a crescer. Vou ficando por aqui, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!